Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doused, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and show. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. Aí vem os dois times, a temperatura hoje melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no treino, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, quando bate aqui do Mar do Norte, o vento bate gelado. Os dois times perfilando, já já nós vamos às informações de Tino Marcos, Mauro Naves, análise de Paulo Roberto Falcão, Arnaldo César Coelho, time com todos os seus títulos. Autoriza o árbitro. É bom o trio de arbitragem? Pelo menos experiência ele tem. Esteve na última Copa do Mundo, não atuou, mas teve uma experiência também nas eliminatórias. Apitou Brasil e Venezuela, que o Brasil ganhou de 5-2, e apitou a Copa das Confederações, o jogo do Brasil ganhando a Alemanha de 3-2 na Alemanha, que ele apitou muito bem. É um árbitro ainda jovem, 36 anos, mas o jogo é uma guerra. Ronaldinho Gaúcho. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, ontem, hoje e amanhã, feito para você. E aí, judiaram da bola, amigo. Aí, judiaram da bola. Coitada da bola. Outra vez, não se entenderam em quem vai na bola e quem fica. Ali é que está o espaço. O juiz marcou a falta. Riquelme. Aí o Kaká. Pirlo. Aí o Kaká. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Riquelme. A graça, do menino. A galera gosta de ver isso. Ele é esperto, ele é esperto. E a marcação vira e cortou. E tentou dar um bico. Ia ser um golaço, né, Falcão? Se ele mete no canto, ia ser um golaço. Mas o toque saiu errado. Aí o Robinho. Que tocou de lado. Ou bota o susto. Os craques do time para ganhar o jogo. É, e é um jogo difícil. Eles conquistam bem, fecham bem, precisa muita qualidade aqui para ganhar deles. Eles estão muito bem, estão motivados. Não é um jogo simples, não. Joga lá na esquerda. Aí o Robinho. Ele já parou ali, induziu o árbitro a marcar a falta. Se posiciona para receber. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Sobe de cabeça. Riquelme. O quarto feito ali meio de qualquer maneira. Faz o toque para receber de volta.
Corte feito. Aliás, o rachão de ontem foi mais duramente disputado. Subiu de cabeça. Vamos para 30 minutos. Aí a tentativa de cruzamento. Deixar ele muito livre, ele sabe o que faz com a bola. Cadê o chute? Cadê o chute? Tá feia a coisa. Pela linha de fundo é escanteio. Lá vem cruzamento, tem bola pra área. Meteu pra área. Se alguém tem que passar por lá, senão não tem com quem jogar. Aí a bola tem que voltar. E não estava impedido nada. Tava mal. Não, estava dando condição, mesma linha. Cadê o chute? Cadê o chute? Facilidade que tem para bater a bola, ele bate com o pé direito na bola e põe a bola onde quer. Vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sempre a vitória, né? Ela foi pela linha de fundo a escanteio. O juiz marcou a falta. Aí a boa enfiada de bola. Pela linha de fundo é escanteio. Vai para a cobrança. Levou vantagem, tem a chance ainda. É... olha o gol! Botou na frente, levou vantagem, lindo lance. Aí vem escanteio de novo. Cruzamento veio por baixo. Levou. A chance, a bola batida. Gol! Você vai revendo o lance. Tem muito jogo pela frente, haja coração, torcedor! Não tem acerto não, amigo. Pra lá e pra cá, um pra cima do outro, como se esperava. Apita o árbitro. Final do primeiro tempo. Podia continuar mandando o jogo pra fazer um... Agora sim, a bola tocada para frente. Recomeça o jogo no segundo tempo. E tá fácil para a arbitragem, Arnaldo? Tá tranquilo, a dificuldade maior, você já comentou, é o gramado. O campo é irregular, a grama não é certinha, a bola corre muito em determinados lugares, ela quica muito em outros, o jogador está sem firmeza. E com isso é ruim para o jogador, é ruim até para a arbitragem. Aí David Beckham. Riquelme. Ele fica sem posição fixa para brilhar com o seu futebol.
E aí nós temos alteração aí. Excepcional a defesa do goleiro. Pela linha de fundo é escanteio. Vai para a cobrança. Faz o toque para receber de volta. São 3 contra 2. Primeira vez que deu passe certo, sai o gol. Bateu! Tira pro gol! Sobe de cabeça. Brahma, quarta-feira, agora é Zeca Feira. Riquelme. Levou vantagem, tem a chance ainda. Tocou de cabeça. E aí judiaram da bola, amigo. Aí judiaram da bola. Coitada da bola. Zinedine Zidane. Bola recuada. Juninho Pernambucano. Sai na velocidade. Vai incendiar o jogo. É uma facilidade que tem para bater a bola. Ele bate com o pé direito na bola e põe a bola onde quer. Zinedine Zidane. Aí no meio de erra. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, ontem, hoje e amanhã, feito para você. Mas não faça isso, se não é hora de fazer isso. Em momento algum é hora para fazer isso, Falcão. Com toda a sua experiência, diga aí para ele. Não dá, sem nenhuma pressa. Vai demorar uns 2 dias e meio. Nessa... Alexandre Pato, para cima deles, Pato. Aí, David Beckham. Parece um grande problema, tá matando qualquer centroavante, deixando o centroavante isolado. Cadê o chute? Cadê o chute? Bola. Subiu demais. Globo, a gente se vê por aqui. Brahma, olé. É acreditar que você pode mais. Agora é aquela mudança, Falcão, que o técnico faz para parar o jogo. Para parar o jogo. Diga, Mauro. Vai mudar. E aí nós temos alteração aí. Riquelme. Aí no meio de erra. Aí eles ficam tocando a bola no meio campo. Tem a chance. Cadê o chute? Cadê o chute? Ela foi pela linha de fundo a escanteio. Quem sabe não é agora. Globo, a gente se vê por aqui. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Sobe de cabeça. Gira de um lado para o outro. Vamos para 40 minutos. É o momento de ir com tudo. Aí no meio de erra.
Ameaça o cruzamento. Lindo lance. Deixaram ele muito livre, ele sabe o que faz com a bola. Ameaça o cruzamento. Cadê o chute? Cadê o chute? A chance do gol. O árbitro vai apontar o centro de campo. Aponta o centro de campo. Ele preferiu terminar, Arnaldo. Globo, a gente se vê por aqui. Globo, a gente se vê por aqui. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day.